Olá, meu amigo, minha amiga, seja bem-vindo aqui ao canal ANP Dog, Alimentação Natural para Dogs. Nesse vídeo eu vou mostrar que eu errei. Existem cachorros que são vegetarianos por opção. São cães que comem vegetais apenas por opção. Eu vou mostrar para vocês aqui esse vídeo. Se você não assistiu, tenho certeza que você vai gostar, mas você já está desconfiado do que vai vir por aí, né? Vamos ver aqui o vídeo juntos. Some of you just don't believe that my dog's a vegetarian, so I have this set up right now for you guys to see. Então, o que ela falou é o seguinte, né? Talvez alguns de vocês não acreditem que meu cachorro é vegetariano. Aí ela tem um prato que tem ali, acho que alface, vegetais, e um outro prato que tem alguma coisa de carne. I have this really gross, it's like a beef, like dog food. And then I have this delicious green salad. So I'm gonna bring her. E ela fala, né? Eu tenho aqui essa salada deliciosa aqui e essa coisa esquisita aqui de carne, nojento e tal. Ela fala mais ou menos isso. Ela vai trazer o cachorro dela para provar que o cachorro dela vai escolher a salada. Out, and we're gonna see which one she likes. Also, my dog is very healthy. She loves greens. She loves her salad. And I don't force her to eat her salad. It's what she likes. Assim, ela tá falando que a cachorrinha dela é muito saudável e tal, que ela sempre escolhe comer os vegetais, e que ela, a tutora, né, ela não força o cachorro a comer vegetal, né? Mas aí vamos ver aqui. Okay, so this is Bonnie. She is my little vegetarian. Okay, now, no, don't eat that. No, you want salad? You want salad? We need the salad? Here, take one. No, Bonnie, no. Só não sei nem porque esse vídeo foi postado, né? Porque, enfim, deu tudo errado. Mas mostra aquilo ao vivo, né? O cachorro, a natureza dele é uma natureza carnívora. Ele foi feito para comer carne, alimentos de origem animal. Os vegetais podem entrar em pequenas quantidades, sim, na alimentação natural, né? Em quantidades ali calculadas e tal. Mas se o cachorro puder escolher, é óbvio que ele vai escolher carne. Né? Ele é o animal carnívoro. Esquecer isso de cachorro onívoro e de cachorro vegetariano, cachorro vegano. Isso não existe. Isso é um desrespeito à fisiologia, à biologia do cachorro. E aí eu te convido para ser aluno do meu curso online de alimentação natural para cães, porque lá você vai aprender tudo o que precisa para montar a dieta do seu cachorro de forma adequada, de forma equilibrada. Tá? O link para o curso online está aqui na descrição do vídeo e também no comentário fixado. Se você gostou desse vídeo, deixe sua curtida, deixe seu comentário aí falando o que você achou desse exemplo inusitado de um cachorro, né, escolhendo, escolhendo vegetais, enfim. E é isso aí. Para eu fazer a dieta do seu cachorro, mande e-mail para vet.edgard@gmail.com, por lá eu explico como funciona o meu atendimento e a gente passa o orçamento. Um grande abraço para você, fique com Deus. Tchau, tchau.